Salve, telanautas! Eu sou o Heitor Teixeira e a gente está aqui mais uma vez para falar de Legado de Monstros, que chegou no seu sétimo episódio, com o título de Will the Real May Please Stand Up? Que é algo do tipo, será que a verdadeira May poderia se apresentar? Dar uns passinhos à frente? Então, com certeza, é o episódio em que a gente tem mais informações a respeito dela até agora. A gente descobre coisas a respeito do passado e toda a trama do imbróglio aí que ela andou se enfiando, com tudo que ela se meteu de errado para poder agir do jeito que agia, com passaporte falso, com aquela coisa toda, e a gente vai entender as motivações dela e o mistério do porquê que ela agia como agia. Foi um episódio movimentado em relação à novelinha dos personagens. Eu sei que eu tenho falado bastante isso, é porque todos eles têm sido assim. De qualquer forma, se você tem mais expectativa em relação à trama dos monstrinhos, ainda não foi dessa vez. O lado bom é que pelo menos a gente vai ter um mistério a menos para eles ficarem devendo explicação quando eles concluírem a temporada. Porque de série que eles terminam as coisas naquelas de a gente não teve tempo, a gente esqueceu, a gente nem planejou, eu já tô cansado, né? Coisas como, por exemplo, Lost. De qualquer forma, foi um episódio que conseguiu fazer bastante coisa render e quase todo mundo teve o que fazer no episódio. Quase. Tá curtindo o vídeo e o conteúdo do canal? Então mostre o seu apoio deixando um like. Isso ajuda muito o meu trabalho e me deixa grato demais. Torne-se um inscrito e venha fazer parte da família do Na Tela, que cresce a cada dia. Ative as notificações para ser avisado dos lançamentos sempre que tiver vídeo novo pintando na tela. Lembrando que se você quiser participar do Momento dos Telanautas e ter o seu comentário lido aqui no programa na semana que vem, é só seguir as regras que estão na descrição do vídeo. A partir desse momento aqui, eu vou fazer comentários a respeito do que passa cada um dos personagens ao longo do episódio, mas com spoilers. Então, se você não assistiu o episódio ainda, corre lá, vai conferir e depois volta pra cá e vem conversar com a gente sobre isso. Então, já que é um episódio sobre a May, ou na verdade Cora, como a gente descobre que é o nome de verdade dela, a gente começa falando dela e de tudo que envolve essa personagem da forma mais relevante possível. Essa moça é uma programadora, hacker, super tecnológica, brilhante, mega inteligente e capaz. Ela conseguiria fácil um emprego de alto nível em qualquer companhia. Mas é claro que a companhia que vai procurar ela para trabalhar é uma que tem más intenções. E aí quando ela começa a trabalhar lá, na tal da Thea, a gente começa a perceber que nem ela sabe direito o porquê que ela foi contratada. E como, conforme ela vai observando, as coisas vão ficando cada vez mais sinistras e desagradáveis, ela resolve dar uma cutucada e hackear a própria empresa para tentar saber em que porcaria que ela está se enfiando. Aí ela acaba fuçando fisicamente, entrando em áreas que ela não deveria entrar e descobre que os caras estão fazendo experimentações sinistras com animais. O episódio não chega a se dar o trabalho de mostrar o quão sinistra são as coisas que eles estão fazendo com os macaquinhos lá. Mas de qualquer forma a gente é obrigado a acreditar que são bem sinistras mesmo. Porque ela fica tão puta da vida que ela acaba fugindo e destruindo um monte de dados de uma pesquisa milionária, deixando a mulher que recrutou ela pé da vida também. E aí a galera vai correr atrás da mina, é claro. Essa empresa, até, que significa Tecnologias Experimentais Aplicadas, pode ser a pedra no sapato ou talvez até os vilões da temporada. A gente ainda não tem certeza, mas eles têm potencial para isso, com certeza. A tal da Brenda Holland, que foi a recrutadora da Cora, que acabou passando a se chamar May para se proteger, e teve que abandonar a família para trás para conseguir escapar dos caras, chega com promessas de mundos e fundos, de um mundo melhor e aquele negócio todo, mas quando a Cora barra May se dá conta, aí a coisa já tá complicada pro lado dela. A gente vê que essa mulher tem um jeito extremamente sem escrúpulos, ganancioso, impetuoso e tudo de ruim que você pode botar na lista, na forma de agir dela. Aí a gente chega do Kentaro. Tadinho. Podia não ter tado no episódio, inclusive, porque ele tava lá quase que só
para as outras personagens terem com quem conversar de vez em quando, já que isso aqui não é um livro e a gente não vê o que está na cabeça de cada um, porque senão ele era quase que totalmente dispensável mesmo. Não faz nada de grandioso, talvez tome uma decisão ou outra, ou aceite a decisão que lhe é apresentada pela irmã, por exemplo. Mas de útil mesmo no episódio, também não foi dessa vez. Já a irmãzinha, junto com o Tim, é a grande mola propulsora dos eventos do episódio, fazendo com que as coisas tenham motivação e vão seguindo em frente, já que se você simplesmente abandonasse a historinha morria, alguém tinha que estar interessado sem desistir. E esta é a função da Kate nesse episódio, não deixar a coisa esfriar, não deixar a May, que eles ainda não sabem que é a Cora, para trás, já que o irmãozinho, que como eu falei, tá lá de paisagem, era apaixonadinho por ela, então algum valor a mina tem que ter. E também vale lembrar que é justamente a sinceridade da Kate, quando eles encontram com a irmã da Cora, que eles conhecem como May, que acaba fazendo a moça ter vontade de participar com mais pistas e detalhes para que eles possam chegar finalmente no tal prédio da sede da Terra. E, é claro, não vamos esquecer também, lá pro final do episódio, é ela quem dá a cartada final na Verdugo e mostra que eles não são tão descartáveis assim. O Tim, veja você, sobreviveu à queda do helicóptero no episódio anterior, que tinha tomado um safanão do Godzilla, e aí ele, por obra do destino, acaba chegando no mesmo aeroporto onde o trio, agora dupla, só os dois irmãos, estão, já que a May se deixou ser sequestrada quase voluntariamente, porque ela já estava ligada nos paranauê da situação ali. Esse cara parece querer fazer a coisa certa e tem fé nos filhos do Randa. Então, ao conversar com os dois irmãos, ele tenta da melhor forma possível explicar para eles sobre o legado deles, sobre o que, que o nome ou sobrenome da família deles significa desde lá atrás, desde a criação da Monarch. E aí ele meio que propõe um pacto ali entre eles de ajuda mútua, porque vai ser bom para todo mundo. E é justamente aí que a Kate resolve embarcar, porque ela vê vantagem. Então ele acaba usando os recursos que tem para conseguir cumprir com a parte dele da barganha e vai avisar a Verdugo sobre o surgimento ou ressurgimento do Godzilla, falando: ele apareceu do nada e acabou sumindo do nada. Como ela não tá muito afim de conversar com ele, tá dando umas patadas no cara, ele também resolve ser o sincerão. Já que ela suspende ele, ele fala: ah, tô suspenso? Então, ó, se liga, vou abrir a real pra você. O negócio tá acontecendo, você tá fazendo jogo duro aí, eu tô te falando há mais tempo, dá uma chance pra esses moleques aqui que eles podem ajudar, você quer ir pelo caminho mais difícil e não tá me escutando, então depois que você se ferrar, você vai vir pra mim chorando as suas pitangas. É de lavar a alma quando a gente consegue fazer isso com o chefe. A própria Natália Verdugo, ela tenta se impor como chefe, ter presença, ter aquele negócio da autoridade e tal, mas a maior parte do tempo ela parece tão perdidona na situação do rolê como qualquer outro personagem até então. E aí, como se a mulher não tivesse mais o que fazer, ela recebe uma denúncia de uma técnica de comunicações que estava na estação do posto avançado 88 do Alasca, que acaba sendo invadido por uma galera e vai tomar o lugar. E aí ela vai e conta isso para Verdugo, o que já fica lá no fundo da mente da mulher, da chefona, com uma preocupação para ela saber do que se trata. Além disso, óbvio, mesmo depois de suspenso, o Tim, para poder ajudar os irmãos a entrarem no prédio onde supostamente está a May, ou a Cora, melhor dizendo, acaba fazendo a única coisa que pode para causar lá um distúrbio onde eles podem aproveitar a brecha e passar pela porta, que é ligar o alerta de desastre geral, que estava sendo implementado em segredo. Ninguém sabia nos Estados Unidos que aquilo estava acontecendo. E aí ele ativa aquilo, todo mundo sai correndo, aquele pânico, aquele caos, polícia e tudo mais, e eles aproveitam para subir no prédio. É óbvio que a Verdugo imediatamente associa quem foi: o Tim. Mas no fim da situação, mesmo indo pessoalmente, dá meio que um puxão de orelha neles todos, a Verdugo acaba escutando o cara de vez, daquilo que ele já vinha falando há muito tempo, de para com esse negócio de tentar afastar os filhos do Randa e traz eles para perto, que eles são muito mais valiosos pra gente aqui do que longe.
Eles podem nos ajudar, minha filha. E quando ela percebe que ele de fato tem razão, ela resolve embarcar, até porque nessa hora ela não tem muita escolha. Que a Kate, como eu tinha falado, dá uma cartada nela de dizer: não se esqueça, nós temos o mapa do meu pai e nós sabemos como usá-lo para detectar as próximas aparições. Ou seja, o que uma agência paragovernamental multimilionária tem gente a rodo e tecnologia pra caramba pra tentar resolver, o pai deles já resolveu. E eles têm essa informação. E ela também acaba seguindo o conselho dele, quando eles levantam a lebre de como é que a gente vai explicar pro público esse alerta aí que você deu, Tim, só pra conseguir entrar lá no prédio. Aí ele fala pra ela: eu acho que você deveria fazer o pronunciamento, mostrar a cara, tirar a monarca das sombras, fazer isso de forma oficial, porque o único jeito da gente conseguir resolver esta parada é se a gente fizer isso de forma oficial. O Lixão e a Duval, que estão juntos desde o episódio passado, quando ela foi conversar com ele, quis se aliar com ele e tal, ele já tinha deixado claro que por ele o que ele fazia era ajudar o Godzilla. A gente não tinha entendido exatamente o que ele queria dizer com aquilo, mas aqui a gente vê, já que eles se juntaram e ele é um coronel, junto com os recursos da Duval, que também são desviados de dentro da Monarch, que parecia que tinha uma racha lá dentro e nem sabia, porque eles nem sabiam se tinham sido eles que tinham sequestrado a May. Parece que a informação não flui dentro da casa, como se a gente nunca tivesse visto isso em outras empresas, não é mesmo? De qualquer forma, eles vão e tomam o posto avançado 88. É essa galera que aquela técnica viu invadindo o lugar, mas escapou porque tinha ido no banheiro fazer um pipi. E aí, depois de tomar o lugar e catar a munição inteira que tinha ali, eles voltam para o lugar que tinha aquela fenda que a gente tinha visto lá naquele episódio onde eles fogem de helicóptero, são resgatados justamente pela Monarch, que tinha aquele pangolim sub-zero. E aí, com um plano tremendamente questionável, eles explodem a fenda e fecham ela junto com o pangolim. Eu só não sei de onde ele tirou a ideia de que explodir a fenda não ia alargar ela mais do que fechar. Então, até o fim do episódio, eles dão lá algum tipo de fechamento para a historinha pessoal da May. Sim, ela prefere ser chamada desse jeito no fim das contas. Acho que passou até agora a temporada inteira sendo chamada assim, os últimos anos da vida. Vamos continuar chamando a menina de May. De qualquer forma, quando a Kate convenceu a Verdugo a interceder pela mulher, ela passa a ter a liberdade de voltar para a família, o que é um grande feito. Mas ela resolve continuar com a galera, porque senão a personagem sumia no sétimo episódio, né? E para isso, alguns comprometimentos são feitos entre as chefonas das respectivas firmas, agências, empresas, como você quiser chamar. Não foi um episódio monótono. Não muito, depende só do seu ponto de vista. Seria incrível que eles conseguissem equilibrar mais o lance de colocar coisas mais relevantes em relação às criaturas, os titãs, os mutos em si, e menos novelinha dos personagens, porque eu sei que cansaria rápido ver lá um bicho andando meia hora na tela, destruindo coisa, mas também não chega a ser a coisa mais divertida do mundo quando você vem ver um monstro destruindo coisas e você fica vendo uma pessoa fugir de casa porque pisou na bola no trabalho. Em relação a isso, se você tá curtindo esse lado mais humano da história interpessoal dos personagens e tal, deve estar sendo um prato cheio para vocês, que tá com mais cara de espionagem do que necessariamente de uma série que promete que vai vender a imagem do Godzilla. Mas cada um, né? Então agora faltam 3 episódios que sobra menos tempo para eles fazerem 3 coisas. Apresentarem o problema, de fato, juntarem os recursos para vencê-lo e resolvê-lo de vez mesmo. Só que a pergunta que fica é quanta responsabilidade os produtores estão colocando em cima dessa série para amarrar com o próximo filme que vai vir. Já que a gente viu uma parada lá da tal da Thea sobre um tal de projeto Apex, que significa o principal predador que está no topo da escala alimentar de um determinado local. Se eles estão falando de um gorilão,
Ainda não sei. Macaquinho a gente viu no episódio. Então é isso, galera. Esses foram os meus pensamentos a respeito desse episódio. Espero que vocês tenham curtido esse bate-papo. Quero saber o que vocês acharam do episódio, da série até aqui. Deixem os comentários de vocês, participem. Eu vou ficando por aqui, vou deixar duas sugestões de vídeo na tela de vocês para vocês seguirem curtindo o meu conteúdo. Um forte abraço, galera. Boas festas! E até mais!